pega a perna e não vai. Um jeitinho na cintura. A panela está ao lume, já está quase. Olha, um jeitinho aí, por favor. Fazer dar uma continuidade. Dê um jeitinho, por favor. Jeitinho, por favor. Dá jeitinho. Obrigado. Já vais encher. Não estou brincando.
É pão de ouro mesmo e foi confeccionado, foi cozido aqui nos moinhos. Portanto, vão ter o prazer. E no forno? No forno, claro. Mais hoje. Estiveste bem. Portanto, no final, dirigem-se à parte de baixo, que está lá uma equipa para nos receber e poderem também usufruir dos alimentos, está bem? Muito bem, muito bem. Isso, é. Bom orador, muito bem, padre. É o maior, está alto, é o santo. Deixa de filmar, pá, foda. Você é que tem que cortar o pão. Que ninguém se corte, mas é, isso é que é importante. Mete isso mais magro. Mais magro. Ou seja, a máquina tremia, pá. O para-brisa, a gente desligava-se muitas vezes. É normal, se fosse de disco duro, é diferente, mas antes que é boa. Vai fazer um vídeo, não é? Vai fazer um vídeo. Sim. Pois é. Chegou aqui ou não? Tá pronto?
uma para o Jornal, outra e vendo a cortiça, presumo, não faz bolha. Aquela é tudo, não é um bocado. Ele é um bocado. Um bocado, aquela é tudo. Um bocado. Sotelo Branca. A capital da Branca. Podem falar que não é fotografia, é filme. Vamos organizar uma volta no dia 3 de junho. Junho. 3 de junho. Junho. Segundo passeio de Sotelo. Também? 3 de julho. 3 de julho. 3. 3. É o segundo a chamar. Grandpa.